Bom dia a todos. Vou endossar a fala de todos os que já por aqui passaram, principalmente em relação aos cumprimentos, e me dispensar de nominar a todos. Parabenizar principalmente essa frente parlamentar, absolutamente importante. Eu costumo dizer que, mesmo a Constituição falando que todos os poderes são iguais e harmônicos entre si, eu não tenho dúvidas que, na prática, o poder legislativo é o mais forte. É o que tem o poder de fazer as leis, poder de vetar e poder de fiscalizar todos os demais. Então, parabéns a todos. Não há dúvidas de que os senhores deputados estaduais, senhores deputados federais e senhores senadores da República precisam batalhar para resolver essa situação que o Estado do Paraná vive. Não é possível o desenvolvimento social sem o desenvolvimento econômico. Nenhuma empresa, nenhuma produção vai dar certo onde se cobra esses altos valores. Vão descer para Santa Catarina, valores muito mais baixos. E sobre o que foi apresentado aqui nos slides, alguns pontos que eu anotei me causam muita preocupação. Primeiro, 30 anos é muita coisa. Isso me parece que é unânime a todos aqui. Não tem como. Realmente é uma vida. Tem que ser revisto esse prazo. Outra situação seria o desconto limitado a 15%, conforme dito pelo deputado Romanelli, com envelopes fechados. Isso é um absurdo. Se a empresa assumir a obra e quiser dar um desconto de 60 a 70, melhor para todos nós. Tem que ser aberto, tem que ser como se fosse um leilão, não pode ser envelopes, e brigar no preço. O preço mais baixo decorre daquele que der o maior desconto. E isso é o melhor. É o livre mercado, é a liberdade de concorrência. Fechar preço em envelope não funciona. Outra situação que também é bastante grave, ao meu ver, confesso que eu não sabia, vi agora nos slides, é a questão do aumento desse degrau de 40%, quando as obras terminadas. Obviamente que o custo de uma obra, para se fazer, tendo que explodir pedras, fazer terraplanagens, desmanchar morro, enfim, custa muito mais do que fazer manutenções. E justamente quando fica mais barato, gasta-se menos para fazer, aumenta o preço. Isso também é algo que me parece que foge a lógica e não tem como. Seria quase que dar um prêmio ao empresário e uma pena a toda a população. Uma outra situação seria também o preço que foi apresentado já com os descontos, ou seja, que veio, o Jataizinho diminuiria para próximo de R$ 11,00, sertaneja diminuiria. Penso que tem que ser brigado para diminuir mais ainda, abaixar mais ainda esse valor e ainda deixar brigar em cima para quê? O Paraná ter preços de tarifas competitivos com os demais estados. Conheço o estado de Santa Catarina, meus pais residem lá, e é uma vergonha se comparar o pedágio do Paraná com o pedágio dos catarinenses. Então, senhores, fica aqui também o agradecimento da palavra e, por favor, senhores deputados, senhores senadores, representem o povo paranaense, senhor governador, por favor, intervenha junto ao governo federal e, senhor presidente da República, não dá mais para o Paraná suportar esse tipo de situação. É um estado que tem uma grande produção e está sendo penalizado com esse tipo de situação. E também me parece que é unânime da região inteira a extinção desse pedágio de Jataizinho. Então, senhores, essas as considerações que eu gostaria de fazer. Obrigado.